ベロスか。地獄の方が安全だろうに。あ、可愛いわね。生意気だな。うめえのかな。Luffy prova que tem vários dotes e decide mostrar o dom de domesticar um cachorro. Tava até indo bem até que ele perde o controle da coisa. E se você ainda não é inscrito, se inscreva para fazer parte da tripulação. Bora ver essa cena. そうだ、ゆっくり話せ、ゆっくり。いい子だな。Né que o Luffy tem um jeitinho. Foi diferenciado, mas funcionou. Não façam isso em casa, galera. E se você quer rever mais cenas de One Piece, deixa o gostei, valeu.